Relatos de contos de terror. Mistério na floresta. Na noite de 30 de outubro de 2020, uma sexta-feira como outra qualquer, 4 amigos estavam reunidos em um restaurante da cidade. Diego, o mais empolgado do grupo, puxava assunto animadamente com Helena, Lilian e Estevão, o mais medroso de todos. A conversa era leve, cheia de risadas. Falavam sobre filmes, séries, até que Diego soltou uma ideia inesperada. E se a gente fizesse um acampamento amanhã, no Halloween? Todos se entreolharam com surpresa, mas não demorou para aceitarem. Era uma aventura. E, melhor ainda, seria segredo absoluto. Ninguém podia saber. Enquanto riam e planejavam, algo começou a incomodar Diego. Sentado numa mesa mais ao fundo, um colega de sala observava. Ícaro, um rapaz de aparência sombria, roupas escuras, olhar penetrante e fama de estranho. Era calado, reservado e vivia à parte dos outros. Alguns diziam até que ele era um bruxo. As piadinhas começaram. Olha lá o misterioso. Parece um bruxo. Ha. Ícaro não reagia, mas ouvia cada palavra, cada risada e, principalmente, a conversa sobre o local do acampamento. Foi então que algo inesperado aconteceu. Ícaro se levantou da mesa. Com passos lentos e firmes, aproximou-se do grupo. Os 4 pararam de falar. O riso congelou. Ícaro estendeu a mão e pousou sobre o ombro de Diego, e com a voz baixa, mas carregada de um estranho peso, disse apenas: "Quem ri por último, ri melhor." Sem dizer mais nada, ele virou as costas e foi embora. Os 4 amigos ficaram em silêncio. O clima mudou. Aquela frase parecia simples, mas carregava uma ameaça, uma profecia. E o que era para ser só mais uma brincadeira de Halloween, agora tinha um pressentimento sombrio pairando sobre todos eles. No dia seguinte, os 4 partiram em busca da trilha indicada no mapa de um parente de Diego. O clima era de aventura, mas também de tensão. O GPS não reconhecia o local, e uma faixa de isolamento com a frase "Não entrem" marcava o início da trilha. Mesmo assim, eles seguiram. Durante a caminhada pela mata, encontraram velas, objetos estranhos e até um cartaz de desaparecido. Resolveram montar o acampamento ali mesmo. Enquanto Diego e Helena montavam a cabana, Lilian e Estevão procuravam lenha, até que Lilian encontrou um colar misterioso. Logo em seguida, surgiu Esmeralda, uma mulher que morava na região. Esmeralda se apresentou como uma bruxa, não uma vilã, mas uma guardiã da natureza e dos elementos. Ela alertou que aquela área era carregada de energia negativa. Estevão ficou desconfiado, mas a conversa seguiu leve e ela prometeu visitá-los mais tarde na fogueira. À noite, ao redor do fogo, os 4 conversavam e riam. Diego revelou que trouxe um tabuleiro Ouija para brincar. Eles zombavam até que ruídos interromperam a diversão. De repente, Ícaro, um conhecido da escola, dizendo ter sido atacado por algo que não conseguiu ver. Ícaro contou que costumava visitar aquele lugar em todo Halloween para se conectar com os elementos da natureza. Irritado com a desconfiança dos outros, ele foi embora dizendo: "Se eu fosse vocês, não ficava aqui." Assustados, os amigos se recolheram à cabana. Mais tarde, Estevão ouviu passos, viu sombras e registrou uma imagem estranha perto da fogueira. Pareciam vultos de crianças. Todos se levantaram, confusos, com os sentidos amortecidos. Até que olharam para o próprio corpo deitado no chão. Eles tinham morrido. Em silêncio, abraçaram-se. Seus espíritos desapareceram junto com a última faísca da fogueira. Enquanto isso, Esmeralda, sentindo algo estranho,
usou um espelho mágico para ver o que havia acontecido. Horrorizada com a verdade, preparou uma caixa misteriosa com cobras encantadas e deixou no caminho da floresta para quem causou tudo aquilo. Pouco tempo depois, o verdadeiro responsável apareceu. As cobras o atacaram brutalmente, arrancando até um dos olhos. No fim da noite, Esmeralda e sua avó, Nora, refletiram. Mais uma vez, a lenda urbana do acampamento no Halloween havia se cumprido. No dia seguinte, Ícaro apareceu com o rosto um pouco machucado em uma entrevista ao vivo no canal sobre lendas urbanas. Mas aconteceu o inesperado. Ícaro ficou possuído na hora da gravação. Seus olhos ficaram totalmente brancos neste momento. O apresentador do canal desmaiou. Ícaro fez um story no Instagram e disse, com os olhos brancos: "Eu sobrevivi à lenda do Halloween. Alguém topa fazer um novo acampamento?" Uma lenda não finaliza.